angin mas. E aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui no local onde era a horta, que agora não existe mais, né? Agora tem uma plantação aí de milho e o resto é só mato. E tem essa cisterna aqui que tinha uns peixes aqui, a gente vai ver se consegue pegar, porque tem pouca água, né? A água baixou bastante. Aí a gente vai jogar uma tarrafa aí para ver se consegue pegar esses peixes. Mas é muito difícil porque tem muita lama. Mas a gente vai tentar ir pegar. Se a gente conseguir pegar, a gente vai mostrar para vocês. Só. Tem milho aqui, ó. Plantação de... lá na frente. Que é conhecido como girimum. Aqui no Ceará. Pois é, e acompanha o vídeo aí que a gente vai mostrar aqui. Peraí, bota a mão. Sabe por que não vem mais? Ai pessoal, o gato caindo comigo, fechei. Pode levar, gato, leva. Thank you.
Pessoal, agora a gente está indo aqui para outro poço que tem aqui. Lá também tem bastante peixe. Aqui é a plantação de milho. A localidade aqui é Dourado, Dourado do Horizonte, Ceará. Opa, que falta mesmo. É. I'm open to